E aí galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês como que vocês podem estar aumentando o FPS no Fortnite. Nesse vídeo eu vou estar dando algumas dicas importantes pra vocês seguirem, pra vocês estarem conseguindo aumentar o FPS. Pra mim deu certo e eu espero que pra vocês dê certo também. Essas dicas eu trouxe em um vídeo bem antigo aqui do canal, só que não era relacionado a Fortnite. Esse vídeo está sendo feito graças à sugestão de um inscrito e ele tá aparecendo aí na tela agora. Muito obrigado pela sugestão. Mas enfim, eu tô com meta de bater 2 mil inscritos ainda esse ano. Se você quer me ajudar, deixa o like aí no canal, se inscreve no canal. Tamo junto e bora pro vídeo. Bom, galera, aqui na tela do computador é o seguinte. Dá um Windows R e vocês vão estar digitando isso daqui, tá? Porcentagem, local, appdata, porcentagem. E dá um OK. Chegando nessa parte, vocês vão tentar encontrar a pasta do Fortnite. Ela tá bem aqui, Fortnite Game. Abre ela, vem em Saved, vem em Config, vem aqui em Windows Client, vem em Game User Settings e clica com o botão direito do mouse. Vem em Mostrar mais opções e vem em Editar. Aqui é o seguinte. Aqui vamos estar mexendo em algumas coisas que envolvem os gráficos do Fortnite. Desce aqui um pouquinho até encontrar essa parte aqui. Chega nessa parte aqui que termina com quality, deixa aqui as 4 em 0, beleza? Deixa em 0, pode estar 3 ou então pode estar em 1, deixa aqui em 0, desce aqui um pouquinho até chegar nessa parte aqui, nessa parte de Scalability Groups, deixa aqui tudo em 0 também, aqui pode estar alguns em 3, alguns em 2 e alguns em 1, então deixa aqui em tudo em 0, essa parte que mexe na qualidade de resolução, na qualidade de iluminação, então se o seu computador trava, isso aqui pode estar ajudando também. Subindo aqui um pouquinho, tem essa parte aqui de resolução, caso vocês entendam de resolução e vocês queiram deixar em uma resolução específica, recomendo que vocês testem isso aqui. Beleza, no meu caso vou deixar nessa aqui mesmo, que é 1280x720. Feito tudo isso aqui, vocês podem vir aqui em arquivo e vir em salvar. E aí pode fechar isso aqui. Bom, feito isso, agora vamos estar vendo aqui no menu iniciar e vamos estar pesquisando desempenho. E vem aqui embaixo, ajustar a aparência e o desempenho do Windows. Aqui nessa parte é o seguinte, o de vocês provavelmente vai estar aqui no melhor aparência. Recomendo que você deixe aqui em desempenho. Nessa parte que vai estar desativando as animações do seu Windows, vai estar deixando ele um pouco mais feio, mas vai estar dando bem mais desempenho aí no seu computador. Aqui, para não ficar tão feio, recomendo que vocês habilitem usar fontes de tela com canto arredondado, mostrar miniatura ao invés de ícones e habilitar o pack. E dá um aplicar e dá um OK. Dá um Windows R novamente e pesquisa temp e dá um enter. Aqui são os arquivos temporários do seu Windows. Dá um Ctrl A para selecionar tudo. Clica com o botão direito e vem aqui e exclui eles. Feito isso, pode fechar. Vem no Windows R novamente e escreve temp, só que com porcentagem no final e no início e dá um enter. Aqui vai aparecer bem mais arquivos temporários, então dá um Ctrl A, clica com o botão direito e exclui todos eles. Fazendo isso aqui, eu já consegui liberar mais de 20 GB. E eu senti uma certa melhora aí no meu desempenho. E lembrando também que quando seu disco tá muito cheio, com certeza vai diminuir bastante o desempenho do seu computador. Se aparecer essa opção aqui, vem aqui em fazer isso para todos os itens e tenta novamente. E aí se aparecer novamente é porque não dá para excluir, porque algum dos aplicativos tá aberto ou algo do tipo. Então vem aqui e marca essa opção novamente e vem ignorar. Outra coisa importante a se fazer é vir aqui nas configurações do seu Windows. No Windows 10, as coisas que eu mostrar aqui pode mudar um pouquinho, mas também tem todas as opções que eu vou mostrar. Vem aqui em Windows Update. Aqui em Windows Update, desmarca essa opção para ele não fazer atualizações aqui automáticas. E verifica que também se tem alguma atualização e atualiza ele, beleza? É sempre bom estar deixando o seu computador atualizado para correção de bugs e tudo mais. Vem aqui em opções avançadas e desmarca também essas 4 opções. Desce aqui um pouquinho e vem aqui em otimização de entrega e também desabilita ela. Isso aqui consome um pouco o desempenho em segundo plano, então é importante sempre desabilitar ela. Vem aqui em privacidade e segurança. Aqui em privacidade e segurança, vem aqui em controle por voz e desabilita. Aqui tudo que vocês não usarem, gente, desabilita. Aqui em localização, pega ela e desabilita. Aqui em câmera, como eu não tenho webcam e eu não uso câmera, eu desabilito. Microfone, como eu não uso microfone, eu desabilito, tá? Mas caso vocês usam Discord e usa microfone no computador, então deixa isso aqui habilitado. Aqui em notificações, eu desabilito também. Informações da conta, desabilito. Contas, desabilito. Calendário, desabilito. Histórico de chamadas, desabilito também. E-mail, desabilito. E aí todo o resto aqui também tá tudo desabilitado certinho. Feito isso, vem aqui em personalização e vem aqui em temas e vem aqui em cores e desabilita essa opção aqui de efeito de transparência. Feito isso, vem aqui em jogos, vem aqui em Xbox Game Bar. Caso vocês não usem Xbox, desabilita também. Caso vocês não usam captura, pode desabilitar também. Modo de jogo, essa parte que eu recomendo que vocês testem, beleza? Então, habilita essa opção aqui e testa aí no jogo pra ver se melhora alguma coisa ou não. Outra coisa que eu recomendo que vocês testem são os elementos gráficos. Essa parte de elemento gráfico depende principalmente do hardware do seu computador, então também recomendo que vocês testem. Então, por exemplo, se eu quero colocar aqui algum aplicativo pra testar isso, vem aqui em procurar, aí aqui vocês vai pegar o ponto .exe do seu aplicativo, né? Então vamos ir até onde ele está instalado. Eu vou colocar aqui um client de Minecraft mesmo, esse aqui, o Bad Lion Client, e vou adicionar
confirmar aqui. Feito isso, aqui vocês podem vir em opção e vocês podem deixar aqui em alto desempenho, que aí esse computador vai tentar dar mais desempenho a esse aplicativo. Se não der certo, vocês podem vir aqui e tirar. Vocês podem vir aqui e remover. Bom, outra coisa importante se fazer também é vir aqui em sistema e descer aqui até armazenamento e tá limpando aqui as coisas que vocês não usam. Vocês podem abrir essas pastas aqui e ver o que vocês não usam e tá limpando. No meu caso, eu vim aqui em recomendação de limpeza, que dá pra eu limpar 5 GB aqui. Aqui no meu caso, na minha lixeira, tem quase 1 GB, né? Eu não vou estar limpando os downloads, porque eu uso tudo que tá nos meus downloads, então eu vou limpar só a lixeira mesmo. Bom, outra coisa importante de fazer também é vir aqui no menu iniciar e abrir o CMD e vir aqui executar ele como administrador. Executando o CMD como administrador, tem um comando que pode estar ajudando vocês. Esse comando, ele tira todos os arquivos que estão corrompidos aí no seu disco, que são arquivos que podem estar dificultando também o desempenho. Então é importante fazer isso aqui toda semana, tá? Que é o comando de sfc/scannel. Escreve dessa forma aqui e dá um enter. Dando um enter, vai começar a carregar aqui uma porcentagem e aí é só vocês esperarem chegar até o 100% que vai acabar isso aqui. Bom, outro comando importante também a se fazer aqui no CMD semanalmente é esse comando aqui, o Disney Online Cleanup. Esse comando, ele arruma a imagem do seu Windows, então todos aqueles arquivos que estão corrompidos relacionados à imagem do Windows também ajuda a arrumar, beleza? Então isso aqui também é importante se fazer toda semana. Um aplicativo que ajuda bastante também é um aplicativo chamado Optimizer. O link dele vai estar aí na descrição. Esse site aqui está sempre atualizando esse aplicativo, então vai estar aí na descrição o link desse site. Abrindo ele, vem aqui em otimizador 16.0.exe e clica nele. E aí vai começar a baixar aqui. E aí é só executar ele e vem executar. Bom, abrindo aqui o Optimizer, aqui eu recomendo que vocês deem uma olhada nessas opções aqui. E tudo que vocês não usam, vocês podem desabilitar. Como no meu caso aqui, eu desabilitei aqui algumas coisas, como o serviço de fax, que é uma coisa que eu não uso, então eu desabilitei. Então tudo que vocês usarem aqui, vocês podem desabilitar, tá? Que tudo isso aqui consome um certo desempenho aí no seu computador. Aqui em Windows 11, aqui eu desabilitei mais outras coisas também que eu não uso, então essa parte aqui eu recomendo que vocês tomem um cuidado, tá? Desabilitem realmente só coisas que vocês não usam e pesquisem caso vocês não saibam o que é. Como que tem muita coisa, eu não vou mostrar, mas o que eu desabilitei tá tudo aqui. Desabilitando aqui as coisas que vocês não usam, aqui vai aparecer uma mensagem pedindo pra reiniciar, então vocês clicam nela e reiniciam o computador de vocês. Feito isso, vem aqui em limpar. Aqui em limpar, vocês vão estar pegando aqui, ó, e vão marcar essa opção aqui de arquivos temporários do Windows, relatório de erros, esvaziar a lixeira, o cache do Google, o cache do Mozilla, caso vocês tenham, do Microsoft Edge, caso vocês tenham, do Brave, caso vocês tenham, e do Internet Explorer, caso vocês tenham também. Feito isso aqui, marcou a opção que vocês querem limpar, vem aqui em analisar, e aqui ele já vai dar os cache que tá aí no seu computador. No meu caso aqui é 3 GB, então vem aqui em limpar. Ficando com a tela assim, só vem aqui em analisar novamente, que aí vai estar diferente aqui, ó. Esse 12 MB aqui são coisas que ele não conseguiu limpar, beleza? Aqui no Fortnite tem algumas opções interessantes a serem mexidas. Vamos começar aqui em modo de janela. Aqui em modo de janela é interessante sempre estar em tela cheia, porque assim o computador otimiza mais o seu jogo. Aqui em resolução, eu sempre deixo na menor que tem, que no meu caso aqui é a 1280x720. Aqui agora eu tô usando a maior que tem só para o vídeo ficar bonito, mas quando eu tô jogando eu sempre deixo na menor que tem, porque eu sinto a diferença enorme aí no meu FPS. Aqui em VSync eu sempre deixo desligado, porque essa opção aqui para mim faz com que fique mais travado, então eu sempre deixo desligado. Aqui em taxa de quadros, se o seu computador realmente foi muito ruim, deixa em 30 FPS ou então em 60. Essa parte que vocês testam, tá? No meu caso, geralmente eu deixo em 60. Aqui em modo de renderização, deixa sempre aqui em desempenho. Deixa em desempenho e reinicia aí o seu Fortnite. Ele vai dar uma diferença no gráfico, mas vai realmente melhorar muito aí o seu desempenho. Aqui um pouco mais para baixo, tem a parte de resolução 3D. Deixa aqui em 0%. Geometria virtualizada de Nanite, deixa sempre desligado. Distância de visão, perto. Textura, baixa. Malhas, baixa. Exibir FPS, eu deixo ligado porque eu gosto de ver, mas deixa desligado também. Relatório de estatística, deixa desligado. E feito tudo isso, só dá um aplicar aqui. Outra coisa interessante a desligar também é aqui na parte de som. Desce aqui um pouquinho e vem aqui em qualidade de som e deixa ele embaixo, beleza? Vem aqui nessa engrenagemzinha, desce até o final também e desliga essas duas opções aqui. Essas duas opções, ela faz com que seu computador fique entrando em modo economia de energia. Então fica mais um processo para o seu computador fazer. Então faz com que trave também. Mas enfim, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, eu espero realmente que eu tenha ajudado vocês. Tá aparecendo na tela dois vídeos que com certeza vão estar te ajudando também a estar tendo mais desempenho no seu computador, principalmente o pack de otimização. Vai lá e dá uma olhada que eu tenho certeza que vai estar te ajudando também, beleza? Então é isso, obrigado por assistir até aqui, tamo junto e até a próxima.